Dia 6 de julho, 7:30 da noite. Sou muito grato a você por me revelar a identidade da Ladybug, Alia. Graças a você, a Caixa dos Miraculous é finalmente minha. Ah! Eu não devia ter deixado o Miraculous da Raposa com a Alia. Pode falar rapidinho? Desculpa, Nino. Oh, é só entre a Marinette e eu. Alô? Rena Rouge, eu sou Shadow Bob. Se quer que isso pare, só precisa me entregar, seu Miraculo. Get no ar! Cuidado! Tiki, Talki, combinar. Tem Bug? Não! Pega, Bug! Assista esse episódio duas vezes seguidas.